Oi gente, tudo bem? Hoje eu trago para vocês uma receita de como eliminar o mau hálito. Eu já fiz alguma receita desse tipo aqui no canal, mas vou deixar linkado para vocês no card, que é diferente dessa. Então essa receita, gente, é tipo um enxaguante bucal. Só que um enxaguante bucal é o que você vai fazer e vai usar ele na hora para eliminar esse mau hálito. Você fazendo essa receita todos os dias durante uma semana, depois de uma semana você vai ver que você não vai ter mais mau hálito, mas você tem que fazer todo dia, tá bom? Porque receita caseira é assim. Mas já os primeiros dias que você utilizar, você já vai ver que já vai dar uma boa melhorada. Então você vai precisar de um copo de água, tá bom? E de uma colher cheia de bicarbonato de sódio. Então aqui o bicarbonato de sódio que a gente vai utilizar. Então vou colocar o bicarbonato aqui na água. E aí você vai utilizar essa misturinha, tá? De água com bicarbonato. Você mistura ela e quando você for utilizar, você dá uma outra misturada, porque o bicarbonato ele tende a descer. Então, isso aqui você vai enxaguar a boca com esse líquido. Primeiro você vai lavar bem os dentes, tá? Depois que você lavar os dentes, essa receita é indicada você utilizar de manhã na sua primeira lavagem dental. Aí você lava os dentes bem lavadinho e depois você vai e enxágua a boca bem com esse produto aqui de água e bicarbonato, tá? E você vai ver que vai ajudar bastante, tá? Então, essa é a receita bem simples e rápida. Se você gostou, clica no gostei e a gente se vê no próximo vídeo.